Todas as ações aparentes são as ações da força da vida trabalhando através do corpo. Ela é o único ator, apesar das nossas crenças. Ao acordar pela manhã, o eu que é consciente torna-se o eu, a pessoa. As memórias do dia anterior e dias anteriores retornam. Os planos para o futuro continuam como antes. Essa narrativa de um eu é uma coleção de experiências e encontros anteriores que são seletivamente filtrados e reenquadrados para manter uma caracterização persistente do que nós pensamos que somos. Mais importante, como gostaríamos de ser percebidos pelos outros? O corpo surgiu como um óvulo fertilizado. Antes de ser infundido com consciência, era inerte, morto. Quando a consciência está terminada, o corpo é novamente morto. O corpo é inerte da mesma maneira que uma bandeira é inerte. Só quando ela é alimentada pelo vento, pode a bandeira voar. O sonho dura enquanto dura o sonhador. O fim do último é o fim do primeiro. Embora possa não parecer, o mesmo possa ser dito para o mundo e o indivíduo. O mundo é muito sedutor. Ele cria uma força que atrai a atenção para ele. A menos, e até que haja uma atração contrária do próprio ser consciência, a clareza não é possível. O que está impedindo você de estar em seu estado natural? Você está constantemente movendo-se para longe de si mesmo. Você quer ser feliz, você está insatisfeito com as suas experiências de vida. Você quer novas experiências, você quer se aperfeiçoar, mudar a si mesmo, tentar ser algo diferente do que se é, ir para longe de si mesmo. É a resistência ao que é. O desejo de alterar este você é a única energia que o sustenta. Na ausência dessa energia, você não pode continuar. Então, o estado natural brilha sem esforço. O fracasso em compreender o grande mistério reside na incapacidade de perceber o que deveria ser óbvio.